Lá que nós vamos, Regina? Vamos lá. Vamos ver se é $25 a passagem. Ah, não, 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 pra gente descer aqui na ponta fora. Lógico, é uma estação, para. Ai, que bom pra ver. Ah, que barato, Regina, olha lá, olha lá, olha lá. Ah, você é esperando. Toda a cidade daqui, ó. Mas o outro. Seu pé vai voando. Ah, ah, uma cadeira? É. Você pensou que era? Não. Aí, Marilote, era assim quando eu fui. Eu fui, eu falei pra ele, eu tava com uma campeira. Naquela campeira. Na volta eles subiram. Ele puxava, pegou o pano, uma toca aí, né? Uma porta que arrebenta. Arrebenta aí, pô. É, não, primeiro foi embora. A terceira casa foi embora. Ela tá lá na meia hora. E depois uma família. Família Julia. E só tem família Julia. Meu Deus, eu tava pensando no pirata. Rápido, hein? Nós estamos aqui em cima da cidade Innsbruck, tá? A 1.900 metros de altitude, tá? Pegamos aquele primeiro trecho, agora pegamos o segundo, chegamos aqui coberto de neve.
um vento bem frio, não tá aquela coisa, mas tá um vento bem friozinho aqui. E o visual daqui de cima é maravilhoso, tudo branco, a cidade lá embaixo, um avião, um planador tá voando embaixo da gente, tá? As montanhas ali em cima, tá demais, lindo de morrer.